pessoal, aqui é o... de entrar, preciso chegar nele bem rápido. Continuando aqui, pessoal, Rogério do RP Gameplays. A gente vai continuar jogando esse jogão aqui, Quantum Break, Xbox One. Então vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. De onde veio isso? Eu gosto de explorar, mas esse jogo eu acho que não é muito de exploração, não. Então, acho que o jogo é um jogo linear, digamos assim, né? Não tem muito o que explorar, mas eu vou dar uma olhada aqui, vamos ver. É, realmente... não tem muitas opções. Tem que ter outra entrada. Vou ter que procurar outra entrada. Preciso entrar naquela biblioteca. Vamos ver se a gente encontra outra entrada aqui. Tem algo ali, ó. Ah, tá. Parece que eu não sou o único que guarda mágoas. Mas parece que as coisas ficaram bem feias no protesto. É, vamos continuar aqui, dar uma pequena explorada. Não tem jeito, eu não aprendo, eu gosto de explorar o jogo. Aquilo parece uma subida. Qual é? Não temos tempo para isso. Preciso dar um jeito de desacelerar essa coisa. Aham, peraí. É, pelo jeito aqui não vai dar pra ir mesmo, então é por aqui, gente. Vamos lá. Ah, demorei. Vamos tentar de novo. Tô sabendo como é que faz isso. Pera aí. Botão que eu apertei outra hora. Pera aí. Pera aí, pessoal. Ah, tá. Andei bem. Não, não. Meu Deus do céu, era pra pular. Ou não? Não? Não, era pra pular assim. Oh, meu Deus do céu. Oh, burrice.
Ô, burrice. Vamos tentar de novo. Pronto, agora sim. Provavelmente tem que entrar aqui mesmo. Veículo de evacuação na linha, transportando o núcleo da máquina do tempo. Ei, deixa as mãos em um lugar visível. Que merda tá acontecendo aqui? Da hora o gráfico, hein, gente? Como eu falei, por enquanto não tô achando nada assim de estranho no jogo que o pessoal reclamou, né? Teve umas críticas ruins esse jogo. Mas por enquanto tá bom o jogo. Tô gostando. Base, estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Pegaram ele. Onde será que está hoje? A biblioteca vai explodir? Agora? Que legal, hein, gente? Vamos pegar um pouquinho de munição aqui. A gente tem que descer ali, né? Vamos. Tem nada aqui. Eita! Parte B. Ai, caramba. Caramba, aqui tá difícil, hein? Inimigo identificado.
Nossa, meus caras, temos umas armaduras boas, hein? Ux, começaram. Você tá bem? Eu nem vi os bujões de gás ali. Tá tudo certo. Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Minha maleta tava naquele carro. Eu te levo pra comprar outra. É só uma maleta, pô. Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. E você nem pensou em dizer isso pra mim antes. Eu tava meio ocupado sendo raptado. Bom, ainda dá tempo de te largar aqui. Tá vazio! Como é que você continua vivo? Essa é uma das merdas esquisitas que você precisa explicar. Você tem alguma teoria de como conseguir manipular o tempo? Não. Hora de criar uma, então. Acho que mudaram de ideia. É, pessoal. Tô achando que o nosso protagonista aqui... Não sobrou ninguém? Sim. Acho que sim. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Betty Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos para proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Betty me avisou que isso ia acontecer. Fiz tudo o que podia para evitar. Mas você nunca me contou sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Ué, tá pra... Não temos tempo pra isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Ah, tá. Ô, burrice. Então, pessoal, como eu tava falando, acho que o nosso protagonista aqui é um pouquinho forte, né? Fica meio até que injusto. Certeza as coisas vão começar a piorar mais pra frente, né? Eu vou pegar bastante munição, porque eu não sei se, como eu falei, eu acho que as coisas vão ficar um pouquinho difícil mais pra frente, né? O jogo é muito bom, viu? Os gráficos do jogo tá... Antes que mais gente apareça. Jack! Bom, temos que ir. Espera. Sinto muito, Jack. Não! É. Sabia que as coisas iam ficar meio difícil. Bom, o que há com você?
só o que preciso fazer. Pensa direito, você não sabe o que está em jogo. Sei exatamente o que está em jogo, é por isso que eu estou aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida, é impossível mudá-la, o passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Era você, o primeiro experimento. Venha comigo para darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso? Eu consigo. Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, Will. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, pera. Ativem. Eu não queria isso. Você não vai a lugar algum. Aí, pessoal, terminamos o primeiro ato, né? Aí a conquista. Meu nome é Paul Serene. Fundei a Monarch Solutions há 17 anos com uma finalidade muito clara. Alguns de vocês questionariam minhas ações. Peguem-no. Estou gravando isso como minha última justificativa, uma declaração de como chegamos a esse ponto. Sempre me dediquei a essa missão. E nunca desisti do meu objetivo, qualquer que fosse o preço. Porque já vi onde tudo isso vai dar. Eu já vi o fim do tempo. Estamos com um problema. Não soubemos nada sobre o transporte do Jack Joyce. Ele já devia ter chegado. Talvez haja um traidor entre a gente. Precisa do seu tratamento. Descobrirei quem está por trás disso. Achem o Jack. Ele é a prioridade. Use seus melhores homens. Ainda não acabou. Como já sabe, o nível de interferência do Jack gerou complicações inesperadas. As testemunhas da universidade foram transportadas para cá. Precisa ver isso. Não podemos nos dar ao luxo de mais nenhum obstáculo a essa altura do plano. Vejo duas opções. Usar a força e remover qualquer pendência. Porém, se essas testemunhas começarem a... O público vai começar a fazer perguntas. E senhor, talvez até odiar a Monarch. Outra opção é montar uma estratégia ampla de RP e conseguir pôr a cidade do nosso lado. Tudo certo, senhor. Mas ainda teremos... As pendências. Exatamente. Fica a seu critério, mas esteja ciente de que os homens analisarão sua decisão como uma estratégia unificada daqui para frente. A gente controla o Serene aqui também. Da hora, hein? Eu não sei se vocês notaram, mas o jogo tá dando umas... Quanto tempo até o núcleo ficar pronto para o transporte? Ele estará a caminho da sede da Monarch em menos de uma hora. A instalação deve ser concluída antes do bairro. Ótimo. Então, como eu tava falando, gente, vocês perceberam aí que o jogo tá dando umas engasgadinha, né? Pelo menos sugiro que a gente discuta um assunto em questão.
Aquele ali é o Liam Burke. Ele pode explicar os detalhes da situação. Sem dúvida. Então, peraí, gente. Deixa eu dar um... Então, gente, como eu tava explicando, o jogo tá dando umas engasgadinhas. Não sei se vocês perceberam. Pelo menos eu tô notando isso aqui, né? Não sei se é a placa de vídeo ou se é o próprio videogame. Mas eu tô jogando ele no Xbox One, o Fat, né? O primeiro console. Primeiro Xbox One. Não é o Slim nem o X. É, pode ser isso também, né? Não sei. O videogame é um pouquinho mais limitado que esses outros modelos, né? Que eu falei, né? O Slim e o X, né? O Xbox X. Mas vamos continuar aqui. Por enquanto eu tô gostando bastante do jogo. Jogo muito bom. Muito interessante. E eu não vou conseguir falar muito, que vocês podem ver que tem bastante diálogo esse jogo, né? Bem, vamos continuar aqui o jogo. Era a primeira vez que eu visitava a operação do Marco Zero em muitos anos. Foi nesse local que eu cheguei quando voltei há 17 anos no tempo. O lugar onde o meu destino seria lacrado 6 anos depois. O Jack nunca compreenderia a necessidade do que eu fiz. Não era a morte que o William merecia, mas o conhecimento dele criava um risco grande demais para o nosso plano. Os homens estão à espera da sua palavra. Aí, pessoal, tô dando uma zoiada aqui, né, gente? Senhor? Quem é ela? M. Ferreiro, uma das testemunhas, à espera das suas ordens de como proceder. Tá, pera aí. Meus poderes ficavam cada vez mais fortes, mesmo com a piora da síndrome de Crono. Eu podia escolher um caminho que viraria o próprio futuro. Mas não era uma opção. Aquele momento nunca acabaria se eu não tomasse uma decisão. Que vai ter que tomar decisões, hein? Eu vou jogar do modo molengão mesmo aqui. Eu não vou matar a moça, não. Pelo que Começa a campanha de propaganda. Quero uma declaração. E a violência foi por causa do Jack Joyce. A Monarch usaria uma abordagem simpática da propaganda para manipular o público a ficar do nosso lado. Nossos aliados dariam o controle para nós. A perseguição continua. As autoridades ainda estão atrás de Jack Joyce. Ei, tem alguém xingando ali embaixo. Aí, acho que é o Jack Joyce. Usaríamos a mídia para expor e depois caçar o Jack. Transferi todos os arquivos que roubei daquele pendrive do posto de segurança da Monarch. Mas as testemunhas oculares estariam por aí e o Jack saberia os nossos segredos. Tá, então você pode ver os dois. Vamos ver o dois, então. Qualquer possível ameaça ao nosso plano precisa ser apagada. Espera! A Monarch usaria uma abordagem drástica, destruindo todos os obstáculos e eliminando todas as testemunhas. Seria bem feio. Mas eu já tinha tomado decisões difíceis em prol de um bem maior. Investiguei a área e encontrei tudo que eu consegui sobre seu irmão. Isso tá uma bagunça, cara. Eu confiava na Monarch. Mas o povo de Riverport ficaria contra a gente. Seu assassino! Nosso segredo estaria protegido, mas o público odiaria a gente. E o Jack ganharia novos aliados. A Monarch não pode impedir vocês de passar. Pode falar isso para todo mundo que tá na ponte. É complicado, hein, gente?
Ah, rapaz, vou ter que jogar contra. Vou jogar contra o cara aqui, né? Pelo que eu entendi, se eu escolher essa aqui da esquerda, eu vou matar a moça e todas as testemunhas. E vou deixar o outro lá, o protagonista, o Jack Joyce. Como que eu vou falar? O pessoal vai ver com bons olhos ele. E aqui, se eu escolher a da direita, o pessoal vai olhar com bons olhos o Sirene aqui. Ah, pessoal, eu vou escolher essa daqui. Vamos ver o que que vai acontecer. Comece a campanha de propaganda. Quero uma Não, denúncia. pera aí, eu pus pra ver de novo. E a violência foi por causa do Jack Joyce. A Monarch usaria uma abordagem Opa, simpática da. desculpa aqui, gente. Vou escolher novamente a mesma cena. Então vamos escolher essa daqui. Não arriscaremos chamar a atenção. Convençam as testemunhas a não falar. Fiquem de olho e mandem nós para casa. Inicie a propaganda. Precisamos da cidade a nosso favor. Essa não. Ela é a chefe do movimento contra o Monarch. Acho que estamos olhando para a nova cara da nossa campanha. Jack! Não tem outro jeito de sair. Vou passar pela máquina. Pô, espera, não! Jack! Por aqui! Jack! Eu uso meu poder para nos guiar e decidir como se preparar para o inevitável fim do tempo. Isso dá uma chance de sobrevivência aos poucos escolhidos. Eu vi o fim do tempo. Pessoal, esse jogo aqui é de várias escolhas. Ih, rapaz, eu acho que eu vou ter que baixar algumas coisas aqui, hein, gente. Eu vou parar por aqui. A gente vai ver como é que eu vou fazer aqui nessa parte, porque eu não assino Xbox Live, né? Então eu não sei como é que eu vou fazer para continuar aqui, né? Bem, eu vou parar por aqui e a gente continua no nosso próximo episódio. Muito obrigado, pessoal.